Vencer na vida é transformar sofrimento em aprendizagem e nunca desistir, por maiores que sejam as quedas. Renata Rapunzel significa renascida. Foi preciso eu renascer para contar essa história para vocês. Amiga, eu tô com muito medo de olhar esse exame. Mas amiga, não fique com medo. Eu tenho certeza que você não tá grávida. É melhor eu rasgar e fingir que nada tá acontecendo. Não, não. Me dá esse exame aqui. Vamos sentar ali e vamos ver. Isso junto. Amiga, você tá preparada? Preparada eu não tô, mas não tem outra opção, amiga. É, né? Vamos lá. Eu tô nervosa, acho que eu vou morrer. Não, não vai não. Vai nada. Tô sentindo já. O que foi, amiga? Como que eu vou contar pro meu namorado? Ah, já estava esquecendo da minha sogra, que nunca apoiou nosso relacionamento. E pra piorar a situação, não gostava de jeito nenhum de mim. Mas dessa vez minha mãe tá certa. Você atrasou muito, sei por quê. É que eu estava resolvendo algumas coisas muito importantes. Minha mãe, me perdoe, me desculpa, viu? Não, mas com ela... Não vai não. Ela não vai com a gente não. De jeito nenhum. Mas é seu aniversário, vamos curtir nós três. Não, não. Eu não quero essa coisinha perto da gente. Vamos deixar ela. Olha o que a sua mãe fala comigo, Eric. Me chamando de coisinha. A minha mãe fala coisinha, amor. É questão de brincadeira. Tá brincando com você. Ela não tá brincando. Na verdade, ela nunca brincou. A sua mãe, ela não gosta de mim. Nunca gostou de mim. Eu não sei por que você achou de trazer essa menina pra minha casa. Não sei. Eu disse pra senhora, é questão de tempo. Ó. A Renata, ela deixou, né, a família dela lá no interior pra morar comigo. Eu acho muito importante isso. Sim, mas hoje o dia é importante pra mim. Então eu quero sair só nós dois. Eu vou ter que botar essa menina pra descer. Na verdade, o dia é importante pra todos nós. Não, mas, ô, Renata, assim... Tipo, a minha mãe, ela precisa ir um pouco, né? Tem alguma importância sair nós dois hoje, eu e minha mãe? Eric, eu falei pra você que eu queria conversar com você. Quando eu voltar nas conversas. Você não entende tudo isso que tá acontecendo? Olha, vamos fazer o seguinte, eu vou comprar um bombom bem gostoso pra você na volta. Mas tem que ficar, viu, amor? Você quer me comprar com bombom, Eric? Ela não quer ficar amanhã. Eu já disse a você, você vai escolher. Ou eu... Na verdade, eu tenho algo pra te falar. Eu só ia falar quando tivesse só a gente. Mas não é assim que você quer que eu fale tudo na frente da sua mãe. Você quer falar o quê? Eric, eu estou grávida. O quê? Grávida? O quê? Tô grávida, vou ter um filho seu. Tá vendo aí? Isso é mais um golpe. Ela não tá é se golpe, fazendo de vítima, Eric, ela. Eu não sou vítima. Meu filho, você... como é a história, meu filho? Essa menina tá grávida. Me explique, meu filho, vá. Renata, você tá... Oi, Eric. Você tá brincando, isso não é verdade. Eu não tô brincando. Você acha que eu ia brincar com coisa séria dessa? Você jamais. Tá, você tá grávida, Renata. Eu tô grávida e você vai ser pai. Por você isso não que sabe eu demorei, é porque seu. Eu fui fazer um teste. Você não de sabe nem que é seu, meu filho. Você nem sabe. Essa menina trouxe essa menina pra dentro da minha casa e agora ela vem dizer que tá grávida? Eric, pelo amor de Deus. O filho é seu. Eu nunca fiquei com outra pessoa, a não ser você, Renata, Eric. Renata, mãe, para aí. Deixa eu pensar algo aqui. Pensar, Eric? Você vai pensar o quê? Você vai ser pai. Renata, para. E você tá priorizando a sua mãe. Não, para. Vou resolver o seu problema agora, viu, minha filha? Agora, meu filho. Eric, olha como sua mãe me trata. Desça, vá. Obrigada Desça. Pela sua educação. Até quando isso, Eric? Sua mãe me expulsou de dentro do carro dela. O que você falou? Você estava grávida. Eu estou grávida e o filho é seu. Olha tudo que eu abandonei pra você, por você. Abandonei minha família. Deixei tudo por você. E olha a forma que você me trata. Tem certeza eu deixei que você meus tá grávida. Pais, eu vim morar com você. Eu deixei tudo. Eu parei de viver a minha vida pra viver a sua vida. Renata, eu acho que é coisa da sua cabeça. Você não coisa está grávida. Coisa da minha cabeça. Eu tô com um exame aqui. Você, aqui, olha. Vai, confere. Coisa da minha cabeça e coisa da minha barriga também, né? Eric, você vai ser pai. A gente vai ter um bebê. Vamos ser felizes. Não. Meu filho, isso é conversa, meu filho.
Você conversa, essa menina tá inventando. Eu não tô inventando. Se ela tá dando golpe, minha filha. Ah, você não sabe ler não aqui, ó. Reagente, estou grávida. Minha filha, meu filho, você sabe se é seu esse filho? É, Eric. Sua mãe tá me chamando de quê? Renata. Olha, a gente tá demorando muito. Vamos embora. Deixe ela. Mãe, eu só o quero... O pai dela não tá chegando? Leva ela. Não quero... tem Vai problema, me tratar não. Como lixo, Eric. Só quero só um minuto, mãe, viu, com ela. Tá bom, tá certo. Eu vou ficar no carro ali aguardando, viu, meu filho? Resolva essa situação, porque lá em casa essa menina não fica mais. Eu não acredito, Eric, que isso tá acontecendo. Renata, eu amo muito você, mas eu não tô preparado pra ser pai. Não agora. Peraí, você não tá preparado pra ser pai, mas eu tô preparada pra ser mãe? Eu sou uma adolescente, Eric, eu vou ser mãe. Você tem noção disso? Renata, isso não pode estar acontecendo comigo. Você vai escolher a sua mãe. Até quando você vai viver nos pés dela? Não é minha mãe. No caso agora sou eu, entendeu? Você não me quer, Eric. Você vai me abandonar com um filho seu. Tantos planos que a gente fez de ficar juntos. Eric, não faz isso não comigo, mãe. Por que você vai fazer isso? Renata, não, não pode ser. Eu não sou pai coisa nenhuma. Esse filho que você tá esperando não é meu. É seu, Eric. Você tá rejeitando o seu filho. Nesse momento, não estava acreditando que eu estava ouvindo tudo aquilo da pessoa que eu era completamente apaixonada. Sangue do seu sangue, como você pode fazer isso comigo? Deixei tudo por você. E é assim que você me trata. Mas para aí. Você deixou, mas eu não te pedi nada. Mas tudo isso foi por amor, Eric. O único sentimento que eu sentia, né? Porque eu não sei se eu posso falar a mesma coisa daqui pra frente. Mas Renata, como é que eu posso ser pai? Eu tenho um futuro, eu preciso estudar. Eu também tenho um futuro. Eu preciso estudar. Eu parei de estudar, eu parei de viver por você. Não, esse filho não é meu. Sabe por quê? Porque todas as vezes que a gente tem nossa relação, você se preveniu também. Aconteceu, Eric. E mas você como? Vai ser pai. Não. Mas você não aceita, né? Não, não é que eu não aceito. É que esse filho não é meu. Tenho certeza que você me traiu. Certeza. Eric, eu não vou passar mais horas aqui dizendo que eu vou fazer teste de DNA, eu vou te colocar na justiça, porque nada disso vai resolver. E nada disso vai tirar a dor que eu tô sentindo aqui de ser rejeitada, de ser abandonada. Nada disso vai mudar. Mas eu tenho fé em Deus que eu vou dar a volta por cima. E eu vou criar o meu filho. E eu tenho certeza que você vai se arrepender, porque eu sou mulher suficiente pra criar essa criança, tá? Faz o seguinte, Eric, me esquece. Fica lá com a sua mãezinha, vai lá, atrás dela. Aprendi uma coisa na vida. As decepções nunca vêm dos nossos inimigos. Amiga, eu era que me abandonou. Não sei mais o que fazer. Calma, amiga, calma. Toma Ele rejeitou o próprio filho dele. Eu não sei se eu vou aguentar. Eu tô sem nada. Minhas coisas estão ali dentro da casa. Aquela jararaca deixou tudo lá. Amiga, calma, a gente tá com você, calma. Respira, respira. Ana, o que eu vou fazer, Ana? E agora? Como calma, é que eu vou criar calma. Uma criança? Eu não tenho pra onde ir. Só eu liguei o meu jeito. Pai, espero que ele me ajude. Porque se ele não me ajudar, o que vai ser da minha vida? Calma, calma, amiga, respira. Tudo tem um jeito. Eric jurava que me amava, que ia cuidar de mim. Eu deixei tudo, eu deixei a minha família, meus avós, deixei todo mundo por ele. Eu deixei de viver pra estar do lado dele, ele fez isso comigo. Nossa, eu entendo você, eu sei o seu desespero, mas você pode ficar lá em casa. Eu não sei o que seria de mim se não fosse a minha vocês. Porta também tá aberta pra você. Muito obrigada, meninas. E questão de roupa, amiga, não se preocupa. É, nós dá um jeito, tudo tem um mas jeito. Mas como é que eu vou criar uma criança sem pai? Eu não tenho pra onde ir, eu vou ficar na sua casa até quando? Amiga, deixa a criança nascer e dá pra alguém. Eu não tenho coragem de dar meu próprio filho, amiga. Mas é melhor do que isso. Não, não tenho coragem. Eu não sei o que eu faço, na verdade. Amiga, você, por enquanto, não vai poder fazer nada. Apenas você vai gerar esse filho que já tá dentro de você e vai ter. E não se preocupe, eu vou estar junto de você. E também, tô aqui pra tudo. E não vai dar seu filho não, tá? Nem coloque isso na cabeça, não vai dar. Porque é um pedacinho de você. Mas na frente, você vai ficar muito feliz. Amiga, eu não acredito. Por que Eric fez isso? Eu não consigo calma, nem acreditar amiga. Que ele fez isso. Eu acho que aquele ali é o carro do seu pai, amiga. Ai, meu pai, espero mesmo, que ele possa tá me ajudar. Ele vai te ajudar, calma. Tá bom.
Ele é a minha única salvação agora. Ele me deixou quando eu era criança, na verdade. Mas eu acho que agora ele vai mudar, ele vai querer me ajudar. A minha mãe teve que me criar sozinha, sem ajuda nenhuma. Então o mínimo que ele pode fazer é me dar assistência agora, né? É verdade. Ele é seu pai, ele vai lhe ajudar, eu tenho certeza. Meninas, muito também obrigada por tudo isso, por tudo. Amigas, é pra essas coisas. Pai, bença, pai. Te abençoe, filha. Como é que o senhor tá? O senhor tá bom? O que tá acontecendo? Pai, o Eric me abandonou e eu tô grávida. Grávida? Grávida. E eu peço que o senhor me ajude. Deixa eu ir pra sua casa. Ajude sua filha, moço. Agora que você tá me procurando. Agora que você tá precisando da minha ajuda, Renata. Tanto que eu lhe falei. Você só queria estar naquela casa só porque o pessoal era rico. Você me abandonou agora. Agora você tá procurando seu pai. Me ajude, pai. Eu tô precisando do senhor. Renata, depois que você tá grávida, você vem procurar, Renata. É uma criança. O senhor vai me abandonar também? Não tem condições de eu lhe aceitar na minha casa, Renata. Não tem condições. Você deixou a sua casa pra trás daquele cara. Moço, mas ela é sua filha. Ela tá gerando um neto seu, ou uma neta. Não faça isso com ela. Ajude ela. Ela é sua filha. Ó, Renata. Eu só aceito você lá em casa, sem esse seu filho. Você quer que eu faça o quê com meu filho, seu neto? Seja lá, se é homem ou mulher, eu só aceito você lá em casa. Você quer me abandonar como você abandonou minha mãe, é isso? Eu não aceito você grávida. Eu jamais vou tirar o meu filho, jamais, jamais. Então, é desse jeito. Só aceito você lá sem ele, sem esse filho seu. Amiga, certo? Não se preocupa. Tem lá em casa, tá? Pra você ficar. Não, ela não vai tirar. Também. Não vai. Vamos se sair daqui. Se o senhor não quer ajudar ela, nós vamos ajudar ela. Tá certo, mas eu só aceito ela assim, neto. E agora, o que vai acontecer comigo? Em breve, continuação.